Prainha Arraial do Cabo. O paraíso na terra. Prainha, uma das praias de Arraial do Cabo, de tirar o chapéu, com a sua tonalidade de piscina. A tonalidade do mar aqui é como piscina. Areias bem fofas, de uma cor também maravilhosa, bem suave. O local ideal para você vir e ficar de boa. Arraial do Cabo fica próximo a Cabo Frio. Olha, chocou! Fica próximo a Cabo Frio. Uma praia totalmente. Ele é aqui na beira da pista, lá em cima, ó. E você consegue acessar a praia com maior facilidade. Você vem com seu carro tranquilamente e você chega aqui na praia. Muitas algas, essas manchas negras aqui, ó. Muitas algas que dão que. O resultado é esse aí, a água fica super cristalina, com aquela cor maravilhosa de piscina. Se inscreve no canal, deixa o seu like, ative também o sino das notificações para muito mais vídeos. Para você que não me conhece, meu nome é Dani Montenegro e esse é o canal Lago Praias, o canal que você chegou e gostou e se amarrou. Vem visitar a prainha, galera. Vem. Esse paraíso aqui em Arraial do Cabo. Então é isso aí, galera. Muito obrigado aí pelas visualizações. Até o próximo vídeo. Aqui na frente da tia. Até o próximo vídeo, hein? E não esquece de deixar aquele like. E obrigado pelas visualizações. E eu me despeço agora do vídeo, galera. Valeu aí, até o próximo vídeo. Obrigado aí, galera.